Esse museu expõe peças, objetos, fotografias e móveis em um prédio colonial. E eu convido você a conhecer um pouco mais sobre esse museu através de Francisco Lopes, há 36 anos, guia daqui do museu, não é, Francisco? Bom dia, há 36 anos trabalho aqui como guia. É 4 anos que fiquei fora porque fechou a reforma, durou 4 anos a reforma e voltei agora, 9 de janeiro, atuando como guia do Museu de História de Martins. E nos fale aí o propósito desse museu, tem tantas peças bonitas, valiosas. Dá gosto de ver e eu acho que é uma dica para as pessoas que estão em Martins conhecer um pouco mais, né? A demanda é grande, sabe? Que o pessoal é curioso, o prédio fechado para reforma, tudo foi restaurado e quando reabriu não falta visita. Tanto de Martins, que nem de Natal, Mossoró, da Paraíba. É grande demanda de visitantes aqui na cidade. O que é que as pessoas podem encontrar aqui? Aqui no museu a gente tem um acervo diversificado, né? Tem sala de arqueologia, com material tirado da Casa de Pedra em 87, 88. Temos também esse espaço que a gente encontra, foi é a parte de arte sacra. Atrás, aí no fundo, está o altar da irmã Franciscana Hospitaleira, que teve aqui esse prédio em 38, onde foi orfanato e criança do sexo feminino. Nosso pai e mãe passaram a morar aqui com a Franciscana, de Martins e cidades vizinhas aqui de Martins, até elas ficarem independentes. Como surgiu a ideia de fazer um museu? O museu foi criado em 55, dia 20 de dezembro. Foi criado com o nome Instituto Cultural de Martins. Aí fechou o tempo, foi reaberto no dia 17 de janeiro de 85, que eu estou, desde lá que eu estou atuando como guia, né? Foi o prefeito Manuel Barreto que reabriu, 17 de janeiro de 85. Aí fechou em 2016 para a reforma e agora voltei 9 de janeiro também como, atuando como guia no Museu Histórico de Martins. Francisco, antes desse espaço aqui ser museu, o que essa casa era? É, aqui foi uma residência. A função do prédio original foi residência de Balmino Alves Afonso e Dona Abigail Afonso. Ele foi senador da República, abolicionista, e quando ele morre, ela faz doação. Eu estava lá em Manaus, mandou um documento de procuração, fazendo doação do sobrado e pedia que o prédio fosse transformado em entidade educativa. Logo depois da doação, em 1904, foi colégio, 7 de setembro de Mossoró passou por aqui, passou a Escola Comercial de Martins, passou muitos anos do município, foi também orfanato da irmã Francisca, que eu já falei, né? E hoje está o Museu Histórico de Martins. Um prédio secular que guarda muitas riquezas. Agora, Francisco, para quem não conhece o museu, tem que conhecer, vale a pena? Vale a pena conhecer o nosso acervo.
mejana artesano, certo? São feitos com filé mignon, com massa artesanal, tagliatelle, que é uma massa italiana, certo? E com molho da casa. Nossa, além desse prato aqui, tem diversos outros, né, que você pode degustar. Vários. Nós chamamos também a parmegiana, petisco. A gente vai ter frititos, charutinho de caranguejo, gratin de caranguejo e diversos outros pratos. Gente, já estou com água na boca, viu? Vem você também para Martins. E eu te convido para conhecer um pouco mais sobre Martins aqui no Rio Grande do Norte. Só depois do intervalo, viu? A gente volta já já. Acesse o site www.estilosertão.story e confira a nova coleção na nossa loja virtual e descubra o seu estilo. Estilo Sertão, do seu jeito! Dentre as ótimas acomodações aqui de Martins, tem o Hotel Serrano, pessoal, nesse lugar lindo onde nós estamos. Aqui ao meu lado está o William Oliveira, gerente-geral, né, do hotel. Sim. E eu queria que você falasse um pouco mais sobre esse empreendimento de sucesso que já está aí há 23 anos no mercado. O Hotel Serrano aqui em Martins, ele é pioneiro na cidade. Passou atualmente por uma reforma, é um hotel que tem uma grande estrutura, está preparado para receber o turista, né? O hotel, a gente tem uma estrutura de bar, tem restaurante, tem piscina, tem salão de jogos, tem parque infantil, tem quadra de esportes e entre os apartamentos, temos apartamentos até com hidromassagem, assim, uma estrutura top aqui para a região. Totalmente qualificado, né? Sim. E a demanda? Como você vê a demanda? Nesse período que está chegando, o inverno, são muitas pessoas querendo vir? Com certeza, o hotel, a gente passou por um tempo de pandemia, né? Passou há 4 meses fechado e quando o hotel reabriu, a gente reabriu com a ocupação de 40% e veio lotando, passou para 50%, 60% e hoje está com 80% e todo final de semana é lotado. E tudo isso vocês vão se adequando, né, com os protocolos Sim, de segurança? Sim, com certeza. O hotel ele passou por uma adaptação, a gente segue todas as normas do Ministério da Saúde e Secretaria de Estado. E assim, graças a Deus não teve casos de contaminação de funcionários relativo ao turismo, porque a gente tem todo um cuidado, né? Sim, sim. William, eu falei um pouquinho sobre esse inverno, né, que está chegando. Sim. Vou falar em inverno, conta aí pra gente. O que é que tem de melhor no hotel nesse período? Além do friozinho. Além do frio, né, a gente tem um festival de fundi, que acontece aqui no Hotel Serrano em todos os finais de semana de julho e agosto. Esse ano a gente está preparando a 21ª edição. E o ano passado não teve, a gente fez uma edição especial, foi servido na varanda do quarto, para os hóspedes, para não deixar o festival morrer. E esse ano a gente está voltando com força total. Vai se adaptando. Com certeza. Porque há uma procura muito grande pelo Festival de Fundi. Para quem não conhece o festival, para quem não conhece o que é o Fundi, vocês têm apresentações,
é uma mesa de frios, de pães. Sim, o festival, o hotel trabalha com pacote final de semana, de sexta a domingo, com café, almoço e jantar. O pacote se inicia na sexta, tem um jantar e já tem uma música ao vivo na área de lazer do hotel, o pessoal já ia entrando no clima de festa, né? No domingo, no sábado tem o café da manhã, o almoço, à tarde um chá da tarde e à noite, a partir de 8 horas da noite começa o festival de fundi, tem uma apresentação de dança, dança flamenga e o tango. E a gente serve o fundi em 5 opções, tem o tábua de frios, tem o vinho. Entre outros, né? Sim, com certeza. Eu acho que só você vindo pra cá, pra experimentar dessa experiência tão gostosa. É uma experiência inesquecível para quem participa. Inesquecível. Né? Quem veio, quer voltar. Com certeza. Olha, pessoal, agora vocês vão ficar com um pouquinho dessas imagens, dos fundos. Boa gastronomia, lugares bonitos, mas agora chegou a hora da aventura. Sabe o que é que a gente vai fazer agora? Saindo daqui do Hotel Serrano, vamos até a Casa de Pedras. Vou levar vocês para conhecer e desfrutar de uma boa aventura. Simbora! Olha só quem é que vai nos levar até lá, minha gente. O Alex, ele que é guia local, né, Alex? Exatamente. Vamos ali. O que é que a gente vai encontrar por lá, rapaz? Lá nós vamos encontrar uma caverna pré-histórica. Nossa. Né? Muito bacana. Alguns morceguinhos também, né? Agora sim, por que é chamado de Casa de Pedras? Isso daí você não vai explicar agora não, viu? Agora não. A gente vai ver isso daí de perto. E acabamos de chegar aqui no início da Casa de Pedra, gente. Olha só, podemos dizer até que é a porta de entrada, né? Viemos de carro, mas se você quiser, para as pessoas que gostam de um pouco mais de aventura, pode fazer uma trilha aí de 3 quilômetros. Que lindo! Olha só, gente, lá em cima já dá para observar as crateras, né? Essa daqui é uma gruta pré-histórica que nós chamamos de Casa de Pedras. Dá para observar que aquelas pedras ali em cima parecem até lustres, né, da casa. Isso. Isso aqui são espeleotemas, mais conhecido como estalagmites, estalactites, né? Aqui nós temos esse pilar no centro da sala e em cima nós temos os lustres, como você disse, né? Impressionante. E eles pingam, né? Isso. Fica um ano todinho assim gotejando, né? Aí forma... A estalagmite. Muito interessante. Olha, Fábio, isso aqui é outra estalagmite e estalactite formada. Uma já pregou na outra, cara. Isso aqui no inverno é lindo, viu? Alex,
além dos visitantes que vêm aqui na caverna, gente, tem também, ó, os moradores, os guardiães, os morcegos. Olha só, gente, estou muito bem sentada aqui, mas vocês estão vendo aquele local ali? É o quarto escuro, né, Alex? O quarto da princesa. Que história é essa? É, Bia, aqui conta a lenda que existe uma princesa encantada nessa caverna, né? É? E aqui seria o quarto dela, a casa, mas aqui seria o quarto dela, né? Sim. Conta a lenda que um dia vai chegar um príncipe aqui e desencantar essa princesa. Eita. E isso aqui tudo se tornará num castelo. Que linda essa história! Você já entrou ali dentro? Já, é complicado para entrar aí. É complicado. É, a gente mas não ainda tem não. Outros cômodos da casa e o principal, viu? Vem por aí. O quintal. O quintal, você tem uma perspectiva totalmente diferente, gente. Exato. A gente viu uma paisagem lá na frente e vai ver outra aqui atrás. E finalmente, gente, chegamos até o quintal da casa. Olha só essa paisagem. Aqui em Martins você encontra de tudo, inclusive uma fazendinha com mini animais. Gianine Alencar, tudo bem? Seja bem-vindo. Obrigado pela oportunidade, pelo convite. Que bom estar aqui com vocês. Já conhece Martins? Já. Eu sou da cidade chamada Olho d'Água do Borges, que é aqui vizinho. É acho pertinho. Que dá uns 30 e poucos km aqui. É pertinho. E eu sou aqui da região, eu sou de casa. E você está se preparando aí já para uma live, né? Aqui isso, no... vai ter uma live do hotel. Na verdade, o Hotel Serrano, a gente pensou em fazer uma confraternização com os artistas que são parceiros do hotel, né? E aí veio essa ideia, o Manuel falou com a gente, vamos fazer uma live, bora, a gente vai transmitir e aí vai rolar. Surgiu essa ideia, mas de onde surgiu essa paixão pela música? Então, desde criança, né, na verdade. Quem conhece a história de Olho d'Água, vou falar da minha cidade, sabe que quando os meninos já nascem tocando sanfona lá, incrível, a terra de sanfoneiro, por sinal. E depois de Olho d'Água, que eu, com 10 anos, já comecei a mexer com música lá, fui pra Mossoró, que também é uma terra culturalmente falando muito, muito rica, né? Então, assim, eu sou um cidadão natal de Olho d'Água e um artista moçoroense, então eu respirei cultura o tempo todo, né? Música. Então, assim, paixão começou desde muito novo. E detalhe, por sanfona, né? Ninguém entende que jovem tocando sanfona. É difícil, né? De tocar esse negócio aí. É difícil escolher tocar. Por que você quer tocar sanfona? Muita gente me perguntava isso. Quando eu era mais novo, né? Eu criei assim há 15 anos tocando sanfona. Mas, Janine, por que você gosta de tocar sanfona? Ah, foi paixão à primeira vista. Assim que eu vi a sanfona... O som da sanfona, né? Isso. É muito nordestino, né? Isso, sem dúvida. Do Nordeste. É a nossa bandeira, musical e cultural, né? E por falar em Nordeste... Que tal um forrozinho? Vamos lá então. Vamos volta lá. Gianine Alencar. Estilo Jorrinho. Por que tu não fala logo a verdade? Que tá com saudade e quer voltar pra mim? Que eu já tô sabendo de tudo, falando pra todo mundo que se arrepender. Seu amor ainda sou eu. Chama o Gil. Se quiser voltar, volta logo, amor. Tô com saudade do seu cobertor, daquele carinho do pojo, amor. Se quiser voltar, volta logo pra mim. Relacionamento é assim, se tem amor não existe fim. Volta logo, amor. Meu filho, dá vontade de ficar em pé e sair dançando. Todo aquele tempo que esperei pra te encontrar valeu. Surpreendeu, eu.
coração sem. Todos os amores passados que a gente conviveu amadureceu, meu coração sem. Eu me acalmei, onde? Em seus braços, seu amor me acalma, alivia. Você juntou os pedaços, depois reinventou nós. O nome da música é Agora Somos Um Só. Canta, meu. Acho que tanto voou. Eu não sou de cantar, não. Que te fizesse feliz. E nós ficamos por aqui até semana que vem, se Deus quiser. Coisa boa. Uau, cheiro. Receba. O anjo foi feliz também. Hoje encontrou o destino de RN. Amém.